Eu Você acha que ela gostaria tem só de dar alguma coisa? um. Diga. Gil, antes de você falar, eu gostaria só de dar um briefzinho para facilitar para o Wesley. Wesley, esse grupo é um grupo extremamente. É, uma grande diversidade nesse grupo. A maioria são artesãos, são artistas, são intelectuais, são produtores culturais. Tudo que você está falando tem a ver com eles, mesmo que eles não entendam, Legal. propriamente dito, dos código-fonte, né? Das tags lá criptografados para poder gerar o direito autoral, mas eles entendem na prática. Nós temos aqui produtoras, vou dar um exemplo aqui da nossa mestre Jurema Gonçalves, a mestre Juju. Elas já sabem fazer aquele negócio na palma da mão que faz assinatura digital. Isso é fantástico, cara. Eu fico emocionado em falar isso, porque são senhoras já com uma grande experiência de vida, já são avós, já têm assim, uma história de vida bacana e conseguem estar lá no quilombo, lá na roça, e ao mesmo tempo conseguir fazer esse aprendizado que nossa geração já fez dentro da academia, entendeu? E elas conseguem fazer lá e assinar contrato, receber, pagar e faz um monte de negócio. Então, nada melhor do E que só devido depois, a quando houver. alguém ter desburocratizado, né? Tipo, porque se fosse muito complicado, ninguém queria fazer, né? Exatamente. Então, aí entra o papel do Wesley. O Wesley é justamente o tecnólogo que transforma a ideia em, só para elas entenderem de fato qual é o seu papel no negócio. O Wesley é o transformador das nossas ideias na tecnologia da usabilidade, para ficar fácil apertar o botão, para ficar fácil definir que aquela cor fica diferente da outra, tal. Então, até a própria live, essa live que nós estamos realizando, foi um aprendizado de usar a própria live, que para a gente, assim, de um certo modo, a gente veio gatinhando, na evolução, é mais fácil. Agora elas não pegaram já de supetão todas as tecnologias prontas, né? Eu bato palmas, eu não canso de elogiá-las, porque elas conseguem, e já conseguem fazer até a transmissão, dentro do veículo, no ônibus, tal. Eu estou em tal lugar, eu estou em tal lugar, e fazendo a reunião como se estivesse, numa plataforma em casa. Juliana, é para você Isso é mesmo. muito bom, muito bom. Wesley passou a bola para você. E até só colocando um incremento, desculpa, Gil. Hoje a tecnologia, ela tem um problema, ela limita. Quanto mais evoluída uma coisa tecnologicamente, menos eles pensam quem vai usar e que tem mais idade. Então, seria um dos focos desse site também, né? Ter facilidade para quem não tem manejo, né, com tecnologia. Pode continuar, Gil, desculpa. Só um adendo que eu achei importante. Sim, Wesley. Porque eu falei para eles, acho que na reunião passada, quando eu fiz toda. Inclusive, eu te prometi te passar essa documentação sobre a Marketplace do Brasil. É que a interface tem dois ambientes de usuário, né? O usuário que está ofertando um produto e o usuário que está comprando. Então, são dois momentos ali na interface, né? Porque tem que ter essa diferença. Porque quem vai vender seu produto tem que saber que para quem está mandando, quem é que está comprando, os dados importantes e fundamentais do negócio, inclusive para enviar esse certificado digital. E quem está comprando, quem é uma outra interface, porque aí ele vai ver todo o portfólio, né? Tudo que tem na nossa plataforma, tudo que existe, né? O lugar onde ficam os livros antigos, os filmes antigos, o lugar onde ficam os quadros, o lugar onde ficam os artesanatos. Então, né, porque aí para o usuário é uma interface, para o, né, o interface do usuário comprador, né? E a pessoa pode ser as duas coisas ao mesmo tempo, né? Pode acontecer, é de N para N, né? Uma pessoa pode vender muitas coisas, como também pode comprar muitas coisas. Isso aí já é uma parte mais da lógica, né? De banco de dados. Mas assim, ele que sabe explicar bastante esse universo aí, Juliana, traduzindo. Juliana, A gente está ainda me permita. considerando, por exemplo, o design, né? Então, assim, vai ser categorias ou vai ser produtos. A gente tem que estar decidindo como vai ser o método de compra, ou o fluxo, né, de compra. Inclusive, eu acho interessante, não sei se
Seria legal a gente compartilhar o design com vocês, vocês também dar um feedback, já que serão os usuários, né? Mas. Isso. É, eu gostaria só de dar um adendo aí, uma parte aí, mais uma vez falando do mesmo assunto, né? Há pouco tempo, elas planejaram ter uma loja virtual, né? Aí caem vocês também como anjos da guarda para atender a nossa necessidade, né? Nós tínhamos feito uma reunião, inclusive a Jurema pode depois comentar isso aí com tranquilidade, a Juju também, né? E nós sonhamos, né, com uma loja virtual. Eu cheguei até a pagar com dinheiro de projeto, lógico que não tem dinheiro, né? Paguei um exemplo de uma loja virtual para a gente testar a ferramenta, colocamos lá as fotos, tal, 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 e fizemos um testezinho, pagamos uma taxa lá de acho que R$ 600 para usar lá 3 meses, para a gente testar a ferramenta. Foi interessante estar no ar ali, mas sem a chamada interatividade. O que que acontece? Ela já conhece, ela já tem a necessidade, já sabe que tem que saber o Pix, né? Então, elas já entendem já esse processo. E o mais interessante, ela já tem, vocês citaram um portfólio. A gente tem uma série de entendimentos do que é o portfólio. Então, ela já começa a entender também a linguagem para facilitar também o entendimento das negociações. Então, por exemplo, ela já tem hoje uma participação dentro do mapa cultural da cidade, né? O mapa cultural do estado, já tem um mapa cultural dentro do governo federal. Então, tudo que você quer relacionado a esses profissionais, a esses empreendedores, você já tem que essas pessoas já estão. E tem as suas carteirinhas também como profissionais. Então, aqui a gente tem um grupo muito diverso, então elas já participam, algumas já participam de eventos, né? Já participam de feiras e tal. Então, é um grupo muito diverso. E a Rosandra, no caso, que é a coordenadora desse projeto, que pode depois passar a palavra para ela fazer alguma pergunta para você, nós temos o benchmarking que a gente se baseou para criar o projeto Feira de Economia Criativa, foi na chamada Junta Local, que vale a pena você entrar, para você pesquisar, depois eu posso te passar o link, Junta Local, que eles criaram justamente a feira. Só que eles vieram da evolução da feira real, que acontecia lá no Rio de Janeiro, acontece ainda, né? E eles evoluíram para a tecnologia. Então, eles passaram a ter uma abrangência nacional com uma coisa que acontecia num bairro, numa rua, e hoje acontece de uma forma mais técnica, porque elas evoluíram. E é mais ou menos o que a gente quer fazer, partindo do sítio histórico Porto, né, com toda essa potência, né, que é a cultura afro-brasileira, para o mercado, em todas as áreas, como o Juliano falou. Se o Juliano já tem a plataforma pronta, a gente não precisa criar, a gente só vai ser um dos apoiadores para esse projeto dele, entendeu? É esse que é o objetivo da nossa oficina de comunicação, tentando entender e compreender as ferramentas da comunicação e todos os mecanismos profissionais que nós necessitamos para botar em prática tanto a comunicação hoje, que precisa da informática, né, que precisa das tecnologias, tanto de informatização quanto de comunicação mesmo. Elas se integram, né? Obrigado aí. E Pode até falar. o próprio relatório, tipo assim, quando vende, né, é importante ter relatório, saber custo, né, aí eu não sei, tipo assim, porque assim, inicialmente a gente ia fazer em uma base de e-commerce, aí depois que eu conversei com o Gil e com uma outra pessoa que trabalha comigo também, a gente chegou na conclusão assim, eu acho que é melhor criar do zero, porque eu quero que o site carregue instantaneamente, seja exatamente, hoje se você abrir qualquer e-commerce, ele vai carregar em 2, 3 segundos, né, é porque eles têm uma tecnologia legado. É PHP, né? Tem várias linguagens de programação. Geralmente PHP. E aí a gente tá vindo com essa, porque assim, você tem que apertar o nome de wordpress.com.br, tá. Tem que abrir. E além de abrir, você tem que ter um design totalmente diferenciado. E além disso, não existe muito site hoje que você tenha essa questão de vocês, como artistas, cadastrarem seu produto e ter uma questão de venda lá, né, que tá tudo englobado e que não seja tão exploradora, tipo o Mercado Livre, que não tem nada a ver com arte específica. E as taxas deles são enormes. Mas, tipo assim, se a gente faz um projeto que é exatamente só para isso, mas com a base do e-commerce, aí a gente tem lados bons,
que é a flexibilidade, melhor, se você quiser ter na sua página um quadro que, sei lá, faz assim, sabe? Fica se mexendo. A gente faz, tranquilo. Não tem dificuldade nenhuma. Mas tudo aquilo que o e-commerce tem hoje, por exemplo, um relatório bem, muito bem feito, isso daí fica um pouco mais difícil da gente programar. Hoje a gente está focando mais na usabilidade, né? Então seria assim, alguém entra no site, vai lá, compra tal. E aí a gente abre as portas para se conectar a outras ferramentas, tipo o Bling, né? Que seria a parte de relatórios e tudo mais. Só para deixar claro que a gente tem essa vontade, né, do site estar tá disponível para tudo. Mas cada ponto também que vocês forem olhando, é importante nos avisar. Ah, isso daqui vai ser necessário porque eu preciso controlar tal coisa. Ou, sei lá, nesse certificado, eu quero uma página no site para alguém poder mostrar um QR Code e verificar se bate, por exemplo. Isso daí já estava planejado, né? Mas é só uma sugestão de coisa que vocês podem ver que a gente não viu, que eu não vi, porque né, tô no meio um pouco do artista assim também, não tô tão assim profissionalmente, então não entendo de nada disso, só faço algumas coisas ali, né? Tento pintar tal, mas meu foco hoje é a programação. Então tudo aquilo que eu não sei e que precisa estar no site, você já disseram para assim, então que vão fazer parte, né, vão apoiar o site. Então dizendo, a gente tenta desenvolver. Claro que tem uma questão do tempo também, né, que dependendo do que for, pode demorar um pouco mais, mas eu estou disposto a porque é pela arte, né? Então vamos se dedicar, porque pode ser uma coisa. Não é que é uma coisa diferente, mas a gente está na pandemia, então a gente está num planeta diferente já, a gente está numa época diferente, não tem um site que vocês se sintam, né? Que vocês representam toda a arte que existe no Brasil, né? Que vocês não se sintam seguros, eu acho que vocês não têm hoje isso, né? O Gil mesmo não tem. Então, vamos criar isso. Esse é o objetivo, vamos criar para, sei lá, às vezes uma coisa que a gente faz que pode dar errado, pode também dar certo. E eu acho que dando certo, o mínimo que dê certo já é uma revolução, né? Que é a arte, venda, tem tudo para dar certo. É muito importante isso. Então, se tiver para evoluir, vamos ouvir de vocês, com certeza. Queria de passar aí a palavra para quem quiser perguntar, Jurema, Sim, podem Rosandra, perguntar. pessoal aí que coordena o projeto, né? Bacana perguntar aí para ele. Aproveita a oportunidade, a consultoria aqui, 10 minutinhos de consultora aí Sim. de tecnologia. Eu tenho uns. Pode ser tipo até as 20h30, eu tô tranquilo. Mas eu vou ter que terminar umas coisas também, então. Isso, tranquilo. É, quem deseja aí perguntar alguma coisa, usa a técnica de entrevista, gente. Usa o lead. Ei, Mecenas, Usa boa o lead. noite. Boa noite, É, Rosana. que nem ele falou, né? Com certeza a gente vai ser os primeiros a usar, né? Para isso que eles estão fazendo parte da rede, para a gente usufruir também dessa tecnologia Sim. deles, né? E tudo que tiver, tipo assim, uma tela difícil, vocês falam assim, não, eu não tô conseguindo usar, não tô, por mais que eu sei que dá para usar, isso daqui não tá legal. Aí vocês falam, a gente tem um estilo, porque já que a gente cria 100% do zero, banco de dados, tudo, então a gente modifica todas as páginas. Se vocês falar que precisa ter um mais ali do lado, porque tá difícil de ver, a gente faz tudo isso. Então, não tem limite nenhum. Quer dizer, o limite é o tempo que é desenvolvimento, mas no sentido de manufatura, é como se fosse um quadro, né? A gente está pintando o do zero. É um projeto artístico, inclusive. O próprio site, por mais que seja programação, é um projeto artístico. É bem interessante mesmo a plataforma que vocês estão criando e acredito que tem tudo para dar certo. É igual eu tinha falado com o Juliano, né? É, o projeto de vocês em si já é a economia criativa, né? Porque vai precisar de várias pessoas, vai usar vários tipos de plataforma, vai usar vários meios de comunicação, entendeu? Tudo no, dentro de um espaço só. E assim, isso de tudo para dar certo. A gente já tava bem confiante, mas agora com vocês vendo várias pessoas aqui, tem muito mais para dar certo, com certeza, porque nada grande, né? Dá para fazer muito sozinho. Então, olha o tanto de pessoas artistas que tem aqui. Então, com vocês tem mais chance de dar certo.
Só acrescentando a fala do Wesley aí e da Rosandra, são vocês os artistas que vão dar que vão dar a substância, né? Porque não adianta a gente desenvolver a Exatamente. plataforma sem a substância que é o artista, que é o artesão, que é a Dona Juju, que é seu João, que é a Rosandra, é da Neide. E dos outros que estão aí que eu não estou conseguindo ouvir. Tinha um casal de jovens aí que eu queria que eles estivessem presentes. Aquele rapaz de cachoeiro que não estou vendo também. Então, tem muita gente. Mais pessoas fazem parte dessa oficina, tal, tá, são várias pessoas. Tem mais gente ainda. Já tem bastante Né? vocês, É até. muita gente. Eu achava que ia ser Então, umas três, quatro pessoas que ia participar, assim. Tem isso 23. são todos produtores de cultura, de alguma coisa na área de Isso, cultura. Da exatamente, é isso aí. oralidade, eles falam da oralidade, né? Porque aquela a contação de histórias que vem dos seus ancestrais, que passam para os seus descendentes. Dona Juju, né? Acho que deve conhecer muito da ancestralidade das histórias, né? Que ela recebeu da sua avó, que a sua avó recebeu da sua bisavó, e assim, e ela transmite esse conhecimento, que ela é uma mestra, né? Mestra Juju. Então, significa que ela tem conhecimento de profundo da cultura tradicional, no caso específico da Dona Juju. Então, eu acredito que a substância são vocês, queridos. São todos vocês. É a substância, né? A E se me essência. permite até um adendo dessa substância, uma coisa que pode ser também é eu não sei como o Gil deve ter pensado, mas vendo vocês aqui me traz até essa ideia da comunidade, né, de ter um espaço dentro ali do site, alguma coisa assim, para discutir também a questão da criação, e não só da criação, mas tipo assim, como se fosse um fórum de. Eu acho que vocês já estão fazendo isso aqui, inclusive, né? Mas eu digo digitalizado, uma questão de um grupo digitalizado, como se fosse um fórum, para discutir ideias, assim, porque a criação é que todo mundo cria, então, pelo visto. Mas num grupo, numa coisa digitalizada, num grupo, num site, para isso também, tipo, como se fosse um fórum lá dentro, né? Às vezes a gente tanto estimula outras pessoas a fazerem parte, venderem também no site, ou só requisitar, que as pessoas podem falar, ah, eu queria uma escultura com a cara de uma pessoa tal, aí, sei lá, alguém vai lá e tem disponibilidade, vai lá e faz. Mas ter nessa comunidade essa substância, como o Gil falou, cruzando esses dados, né, cruzando essas substâncias, dá para surgir muito mais projetos, inclusive, que esse aqui é um grupo, né, então tem vários temas aqui que esses subgrupos, né, algumas pessoas, uns times até, conseguiriam desenvolver bem, assim, ah, vamos nesse tópico, vamos falar de escultura. Ah, nesse tópico, vamos falar de quadro. Aí, dentro desses subtópicos, para que essas próprias pessoas, eu não sei se a gente vai implementar isso no site, Gil, inclusive, mas eu só estou dando uma sugestão, até porque todo mundo aqui. E aí, esse tópico poderia ajudar a desenvolver tanto a habilidade individual de alguém, quanto que essa habilidade individual de alguém que já existe, desenvolver os outros que fazem parte desse grupo. E também não tem como desenvolver o outro sem desenvolver um pouco de si mesmo. Então, todo mundo que faria parte ganharia, né? Nesse fórum. Aí esse fórum é uma parte do site, que o principal é vocês, artistas, colocarem as suas artes no site para que o site venda, né? E quem quiser comprar, compre, mas vocês como a gente chama de lojista, Gil? Não lembro muito bem, mas vocês como lojistas, né? Vocês como artistas da loja. Como a substância da loja, tá? Mas esse fórum é fundamental, eu acho.